São mais de 50 itens de discordância. E nós vamos agora reunir as duas assessorias para verificar quais são os pontos discordantes e depois tentar um entendimento para reduzir a discordância, para evitar um grande número de destaques no dia da votação em plenário. Se possível, votar no dia 11 uma proposta consensual. É difícil, é difícil. Certamente teremos ainda discordâncias definitivas, né? Impossíveis de serem removidas, mas queremos reduzir o número dos itens discordantes.